E agora a gente vai à cereja do bolo, né? Que é Fábulas do Esopo no ar da Vida Luz. Quando Esopo escreveu essa fábula, quase, cerca de 400 anos antes do nascimento de Cristo lá na Grécia, ele estava meio bravo, tava meio bravo. Aí ele fez essa fábula aqui, você vai entender porque ele estava bravo, que estava meio amargo. Então, o título da fábula de hoje é O Cavaleiro Careca. E não é o Brandaliz, hein? <laughs> Mas tá, serve pro Brandalise também. Segundo Esopo, um homem careca botou na cabeça uma peruca e foi cavalgar. Mas um golpe de vento carregou a peruca e um riso franco tomou conta dos que presenciaram a cena. ha, <laughs> Ele tá careca. <laughs> Então ele interrompeu a marcha, se virou e disse para os gozadores, dois pontos, abre aspas, o que há de estranho se esses cabelos que não são meus me deixaram? Eles também abandonaram o verdadeiro dono com o qual nasceram, viu? Fecha aspas. Então o que, que o Zoppo quis dizer com isso? Ele quis dizer o seguinte, essa fábula mostra que ninguém deve sofrer com o advento de infortúnios pois não conservamos conosco aquilo que não recebemos da natureza ao nascer. Por exemplo, né? Nascemos nus e nus também morreremos. Bah. Viu? Nascemos nus e nus morreremos. Viemos do pó, do pó voltaremos. nada se cria, tudo se reclica com conhecimento ao longo da história da humanidade. Muito bacana, Esopo. Muito obrigado por hoje. E o compadre do Esopo, e o amigão do Esopo, o Aristóteles. Olha o Ari, o Ari diz o seguinte, ó gente, a felicidade e a saúde são incompatíveis com a ociosidade. Você vai ficando parado, vai enrijecendo, vai ficando gordo, vai comendo como eu e tal, né? Então tem que tcharará, tcharará, né? trabalhar. A felicidade e a saúde são incompatíveis com a ociosidade, disse o meu amigo Aristóteles. E para encerrar, a frase da Nádia Sati para fechar o programa de hoje é de quem? Do Stephen King, o escritor Stephen King. O talento mais barato é mais barato que o sal. É verdade, o talento é mais barato que o sal. O que separa a pessoa talentosa da bem-sucedida é muito trabalho duro. Ou seja, você tem uma pessoa bem-sucedida, mas até aquela talentosa. O que, que faz? Qual é o sal? Trabalhar, cara. Trabalhar duro, como fazem os produtores rurais do meu Brasil, que sustentam o país, que levam o país nas costas e vai superar também esse novo desafio para o Bolsonaro, que é a inflação. Como é que se combate a inflação? Com produção. Simples assim. Vem chuva aí, vamos ao trabalho, viva o Brasil.